Fala, galerinha de xadrez, tudo beleza? Bom, o Vassily Ivanchuk era o único homem que o Garry Kasparov temia mesmo. A gente viu na nossa playlist aí do Ivanchuk, a nossa playlist de carnaval, uma partida fantástica, onde o Ivanchuk, jogando contra o Kasparov, faz o Kasparov recuar todas as suas peças. Vale dizer que é o menino Ivanchuk, na época, com 21 anos, ganhando do campeão mundial da época, o Garry Kasparov, em 1991, daquela forma. A gente tem outra partida aqui hoje do Ivanchuk contra o Kasparov, e agora a gente está no ano de 1994, 3 anos depois. O Garry Kasparov continua como campeão mundial, ele ainda é o atual campeão mundial em 1994. E aqui, mais uma vez, ele vai jogar contra o Ivanchuk. Ele já deve estar, né, totalmente aí desconfortável de ter que jogar contra o Ivanchuk. Vamos dar uma olhada nessa partida. O Ivanchuk aqui começa com E4. Temos aí a C5, a siciliana aí do Kasparov. Cavalo F3, D6. E aqui não indo para o bispo B5, cheque, igual da outra partida, mas com D4 mesmo. Entrando na siciliana mesmo. C toma D4, cavalo toma D4, cavalo em F6, cavalo C3. E A6, temos aqui a Naidorf pelo Kasparov. F4, então aqui a variante Amsterdã com F4. Dama C7, dama em F3, G6, bispo em E3, bispo G7, H3, E5, até aqui tudo teórico. F toma em E5, D toma em E5, e aqui bispo em H6, jogado pelo Ivanchuk. A ideia, né, é desviar aqui o protetor do cavalo. E aqui é muito difícil de você recusar, né? Se você, as pretas, tentarem jogar um lance aqui como o Roque, simplesmente dama bispo toma G7, rei toma G7, e aqui o bonito lance dama toma F6 seria possível nessa variante, tá? E depois de rei toma F6, cavalo D5 cheque, rei G7 e cavalo toma C7, ainda ameaçando a torre, né? Esse cavalo tá caindo, mas tá caindo a torre, e aqui seria muito material, né, pro Ivanchuk. E ele estaria vencendo aí o Kasparov facilmente. Por isso, bispo H6, tá bom? Uma ideia fantástica, não permitindo aqui as pretas darem o roque. A partida segue, então, com o bispo toma em H6 e agora a dama toma em F6. E agora sim as pretas podem dar roque, né? Ah, mas não pode dar roque, a torre está atacada. Né? Não, as pretas só não podem dar roque quando o rei passa por alguma casa ou fica em alguma casa onde ele vai estar em xeque, tá bom? Ou quando também está em xeque também não pode dar roque. Mas a torre atacada não tem problema nenhum. Então aqui roque foi jogado. E agora cavalo D5. Né? E não, aqui o cavalo do Ivanchuk está atacado, mas ele continua de forma bastante ativa com o cavalo D5. Primeiro aqui atacando a dama. A dama em A5 cheque. E agora B4. Olha que bacana, né? Esse peão está protegido aqui pelo cavalo. Bloqueando então o cheque e atacando a dama. E aqui, totalmente desnorteado já o Kasparov. Provavelmente cercado de fantasmas, né, jogando contra o pesadelo da vida dele, o Ivanchuk, né, o garoto de 21 anos que fez ele recuar todas as peças, que fez ele passar uma humilhação ali no tabuleiro. Ele vai para um lance errado aqui, faz um blunder, faz um erro grosseiro aqui o Kasparov e joga o lance dama D8. Né, e aqui ele perde a dama, então, por conta de cavalo em E7 cheque. Agora o rei não tem para onde ir, né, o único lance aqui é perder a dama. O Kasparov perde a dama no lance 15, contra o Ivanchuk. Olha que pesadelo, né? O pesadelo se repetindo aqui, né? Por que foi um erro grosseiro? Aqui o Kasparov tinha que ter jogado, a dama tá atacada, ele tinha que ter jogado aqui o lance, a bispo em G7, tá bom? Por quê, né? O cavalo aqui tá atacado também do Ivanchuk, né? Então, por algum motivo, deve ter dado algum apagão na cabeça do Kasparov, ele não viu essa sequência, tá? Aqui, de repente, aqui ó, por exemplo, depois de bispo B toma em A5, bispo toma F6, cavalo toma F6, cheque, o Ivanchuk está com uma peça a mais. Só que rei G7, agora o cavalo, os dois cavalos estão atacados, né? Se você jogar um lance como cavalo D5, ele toma D4. Cavalo B6, torre A7. Bispo C4, com ideia de dar roque aqui e fazer uma pressão em F7. Torre E8, roque. E agora bispo E6 defende. E a gente tem um jogo interessante, tá? Com chances aí para os dois lados. E geralmente melhor para as brancas, né? Um cavalo no posto avançado, uma torre numa casa estranha. Né? Aqui as brancas estão com a iniciativa. Ligeiramente melhor para as brancas, né? Mas com algum equilíbrio material aí, pelo menos um equilíbrio material na posição, né? Agora, depois de B4, dama D8, aqui o Kasparov perdeu a dama, né? Cavalo E7 cheque, dama toma E7, dama toma E7 e toma D4. Então aqui o Kasparov tem uma compensação aí de duas peças pela dama, né? Não chega a ser suficiente. Em geral, 3 peças são necessárias pela dama. Bispo C4 foi jogado, cavalo C6. Vamos ver então, né? Mesmo você ganhando aí numa posição melhor contra o Kasparov, não é fácil, né? Você encaminhar isso aqui para uma vitória. Vamos ver como é que o Ivanchuk joga. A dama está atacada. Dama C5, continuando defendendo aqui em B4. Bispo em E3 foi jogado e agora as brancas não podem mais dar roque. Torre F1, o Ivanchuk não está muito preocupado com isso, afinal de contas as pretas não têm a peça, a dama, que é a peça que costuma dar um monte de cheque, né? Então o rei pode ficar por enquanto aí no centro do tabuleiro. Cavalo D8, torre F3, bispo em E6 e agora o Ivanchuk vai para a simplificação aí da partida, né? Com torre toma aqui em E3, torre por bispo, D toma em E3, bispo toma em E6, cavalo toma em E6 e agora dama toma em E3. Então o Ivanchuk simplificou, né? Devolveu aí uma torre por um bispo e um peão, o que não costuma ser muito ruim, né? E considerando aqui que ele está entrando num final então de dama contra 2 torres e cavalo contra a torre, né? Então aqui materialmente ligeiramente melhor o Ivanchuk, né? Um peão a mais e uma posição bacana também. Vamos ver agora como é que segue esse final contra o Kasparov. A5, B5, torre aqui de A em C8. E agora o lance grande roque, que é o melhor lance da posição, inclusive, defendendo aqui o peão de C2 e colocando a torre no jogo. No lance 25, então, o Ivanchuk resolve dar o grande roque. Torre C5 foi jogado, torre D5 defendendo o peão de B5, propondo as trocas, B6 defendendo aí a torre, dama G3, torre aqui em C7, dama D6 entrando na posição atacando o peão de B6, torre aqui de F em C8, entregando aqui o peão de B6 em troca aqui de uma iniciativa boa, né? A torre entrando com ataque, quem sabe esses peões podem cair. O Kasparov com seu estilo agressivo. Torre D2 defendendo, jogando sólido aqui o Ivanchuk, com toda a técnica, né? Agora levando para um final vencedor. Torre B7, G4, cavalo aqui em C5, dama em F6 e agora essa posição aqui você fala o seguinte, mas as pretas agora podem tomar aqui dando um duplo, né? Na verdade não, porque tem torre D8 com cheque aqui, e aí salva tudo, né? Depois de toma aqui, toma rei G7, dama D4, e esse cavalo teria problemas, né? Se ele voltar simplesmente G5 e uma posição vencedora, tá? Então por isso que dama F6 foi jogado, não se preocupando aqui com o cavalo toma E4, e o Kasparov continua então aqui com H6, segurando aqui a casa G5, né? E a partida segue com E5, então, torre E8, H4, e mais uma vez não se preocupando aí com duplos, né? Por exemplo, aqui se jogar o cavalo em E4, agora tem dama C6. E aí estaria atacando Deus e todo mundo, né? Então não dá para ir para uma sequência dessa. Muito fantástica a posição aqui dessa partida do Ivanchuk contra o Kasparov. A H4, então, rei H7 foi jogado, H5. Então tentando criar debilidades aí na posição das negras. A G5, torre D6 e agora ameaçando aqui o peão de H6. Né, tá vindo com tudo aí o Ivanchuk. A torre E6 e agora dama D8. Então torre E6 defendeu tudo, né? Dama D8 fazendo uma pressão aqui em B6 também. Rei G7 foi jogado. A3 simplesmente, A4. Melhorando a posição do rei um pouquinho, rei B2. É uma posição de caráter lento, né? A torre de B aqui em E7. E agora torre toma aqui em B6. Caiu mais um peão, o Kasparov já deve estar totalmente angustiado de ter que jogar sem a iniciativa, né? E aí nessa posição então ele abandonou. Aqui a posição é completamente vencedora para as brancas. Depois de torre toma B6, aqui dama toma B6, né? As brancas têm um peão passado perigoso. Torre toma E5, dama C6, né? E agora não tem muito o que fazer, né? Aqui para as negras, F6, dama C7, cheque. Rei F8 aqui, B6, né? E uma posição completamente vencedora para o Ivanchuk. É por isso que depois de torre toma B6, o Kasparov abandonou a partida. O campeão mundial da época, Kasparov, abandonou a partida. Aqui o Ivanchuk não tem mais 21 anos, tem 24 anos de idade, ainda é um garoto, né? E mostrando mais uma vez a genialidade. O pesadelo do Kasparov se repete, né? Ele vai ter noites aí sem dormir novamente o Kasparov, tendo que enfrentar aí esse garoto maluco, o gênio ucraniano, o campeão sem coroa, Vassily Ivanchuk. Pessoal, muito obrigado pela audiência. Espero que vocês estejam gostando aí da playlist de carnaval com partidas carnavalescas do gênio Ivanchuk. A gente continua com a nossa playlist. Um grande abraço aí para todos vocês, pessoal. Valeu!